Nossa. Então o cara foi, ficou a cadeira de top no lombo. Eu preciso passar lá pra gente bater papo, velho. Você parou e foi embora. Me ligaram, o DJ do lado Rose lá saiu, perdeu o avião e não tinha DJ pra tocar, e eu tive que tocar. Beleza. Cheguei agora. Então, deixa eu te falar, mano, a respeito dessa pessoa. É o seguinte, mano, tava combinado de entrar pra você lá, mano. Uhum. Me entregou, e aí? Ah, depois você me dá, que não tem problema não. Depois eu vou lá pegar lá, vou ter que te levar os DVDs que já estão prontos. Beleza. Aqueles seus. Aí a gente pega. Tá lá. Beleza. Tá bom? Valeu. Tá bom. Aí, na moralzinha, na moralzinha. Aí, baixa, baixa. Baixa mais, baixa mais. Não. Calma aí. Calma aí. Pode pegar aqui o papo, né? Conseguiu colocar careca? Não, não, com a careca ainda não. Não? Vou lançar agora essa semana. O que saiu foi com a Bagdá do São Paulo. Ah, já tá pronto, é. Aí é o que sai essa semana, sai com qual? Esse daí, os do buraco. Entendeu? O letreiro de ontem. O outro letreiro que queimou. A careca de vocês. Eu te dou um toque quando tiver pronto. Beleza, dá um toque aí. Beleza.
nada não. E aí? Pode pegar aí, quer trocar? Abriu. Tô acompanhando o tutum, tutum. Tutum, é? Você vai ver um curto aí, você vai nem acreditar. E aí, Marcelo, tudo bem? Tá tranquilo? Sossegado. Lá dentro. Aparelheiros. Thank you.
Calma, calma, calma. E aí? Tá no alto, saiu, foi lá no fundo da Zona Sul, lá pro Marcilá, que agora a gente tá voltando. Aí, mas tá voltando, vai chegar aqui em cima de nós daqui a pouquinho. Aí se ele cortar mesmo pra Itapirica, tá perigo. É, deu do pai ainda não. Tá jogando a sua bonitinho.